Pai, estamos com você mais um dia. Este é o programa Abrindo a Bíblia, um programa da palavra de Deus para o teu coração. Nós vamos hoje falar sobre fé. Fé para crer e para viver. Crer em Deus e viver a nossa vida de acordo com a nossa fé, a nossa confiança em Deus. Estaremos nos baseando em Hebreus capítulo 11, o primeiro versículo, Efésios capítulo 2 também, no versículo 9, aonde diz que o justo viverá pela fé. E na palavra do Senhor por completo, aonde nos mostra que muitas pessoas, na realidade todas elas, seguiam Jesus, criam em Deus, confiavam e obedeciam pela fé. Nós estaremos então hoje falando sobre este tema. Convido você a estar conosco, não somente na palavra, mas também participar conosco no final deste programa em oração. Estaremos orando com você e por você também. Já vou avisando que você já pode olhar na tua tela e ver esse número e fazer uso desse número, não somente mais para frente, mas agora já ligando, colocando para os atendentes, pessoas amáveis, que primeiramente amam a Deus e amam você também. E vão então ouvir a tua causa e vão colocar para nós, virar aqui no estúdio e juntos nós vamos orar pela tua causa. Amém? Este programa é um oferecimento da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, uma igreja atuante, missionária, visionária e muito abençoadora. Na tua tela você verá os contatos, o site da IE Adam. Esse programa também é um oferecimento da Faculdade Boas Novas, uma faculdade de excelência aqui em Manaus, e você verá também todo o contato da FBN na tua tela, para você conhecer melhor os cursos, data de matrículas e tudo mais sobre a Faculdade Boas Novas. Esse programa também é um oferecimento da IEBN, que é um Instituto de Educação Boas Novas. E esse programa é também um oferecimento de todos aqueles que são semeadores aqui na Boas Novas, semeando no reino, para o engrandecimento, para o crescimento. E nós não podemos te dar uma recompensa, mas Deus com certeza lhe dará. Ele vê cada momento que você ora, que você abençoa com a tua oferta voluntária, este projeto que não nasceu no coração do homem, nasceu com Deus. Deus colocou no coração do homem, mas a ideia da Boas Novas nasceu na eternidade. Deus ama vidas e ele levantou esse projeto pensando em você, na tua vida hoje, naquilo que você precisa: orientação, fortalecimento, amparo, ajuda, despertamento. Ele levantou um canal para transmitir Jesus, para que você hoje tivesse solução e vitória. Amém? Então o Senhor vai lhe recompensar por você ser essa pessoa que está ligado, que está conectado, mas não somente assistindo, mas também contribuindo. Amém? Que o Senhor possa lhe abençoar. Tá bom? Nós vamos agora para um breve intervalo. Não esqueça de ligar para nós. O telefone estará aí na tua tela para você entrar em contato para a nossa oração no final deste programa. Se você puder já abrir tua Bíblia comigo, hoje estaremos falando sobre fé. Fé para você crer, mas também para você viver tua vida pautada, baseada nesta fé em Deus. Amém? Hebreus capítulo 11, Efésios 2 e outras passagens que nós abriremos hoje a Bíblia nelas para falar um pouco sobre a tua fé, a minha fé, a nossa fé em Deus. Eu vou rapidinho para o intervalo e daqui a pouco mais eu volto com você. Bem, estamos de volta com você nesse dia falando sobre fé. Vamos começar com uma passagem em Hebreus capítulo 12, capítulo 11, que descreve o que fé é. Olha que lindo, como Deus é tremendo. Ele nos descreve
esta virtude, essa atitude, porque é uma atitude minha, né, do meu coração, ela vem de Deus, mas eu preciso gerenciar essa virtude, eu preciso vivê-la, ela tem que ser expressa através da minha vida, do meu coração. E ela diz assim, esse versículo fala assim: ora, a fé, ela é a certeza das coisas que não, das coisas que se esperam. É a certeza de que aquilo que você espera vai acontecer. E a fé também é a convicção de fatos que se ainda não veem. De coisas que você ainda não enxergou, mas você tem fé e sabe que vai enxergar. Tremendo, né? Essa definição do que a fé é. A fé é a certeza. Olha as duas palavras que usam aqui. Fé é certeza e convicção. Quem tem fé tem certeza que vai ver as coisas que está esperando e tem convicção de que os fatos, né, que ela ainda não vê, virá a ver, né, a acontecer, a vivenciar esses fatos e essas circunstâncias. Gostaria de falar hoje sobre fé esse pensamento do nosso tema, que é algo que eu tenho que ter para a minha vivência, a minha convivência, o meu relacionamento com Deus, não é? Fé para eu crer nele, mas também fé para viver as suas promessas, viver aquilo que Deus tem para mim. E muitas pessoas, elas se enganam quando elas acham que fé é somente algo destinado, algo usado, algo utilizado somente no âmbito de um relacionamento com Deus. A fé, eles associam somente com religião, que, aliás, religião e religiosidade não nos levam a Deus. O que nos leva a Deus é um relacionamento sincero, íntimo, real com a pessoa de Cristo Jesus. Ele é o caminho para Deus. Então não é você fazer penitência e procurar fazer atos e gestos religiosos que vai promover espiritualidade ou uma vida com Deus. A vida com Deus começa em Jesus, porque ele mesmo diz: eu sou o caminho para Deus, eu sou a verdade que leva a Deus e eu sou a vida. Ninguém vem ao Pai, que é Deus, senão por mim, diz Jesus. Então muitas pessoas, elas acham que fé é somente para eu ter um relacionamento com Deus. Essa é a minha, né, as pessoas acham isso aqui é o único motivo. Mas não, fé é muito mais do que somente você crer em Deus. Fé é necessário para todos os nossos relacionamentos. Vou te dar um exemplo. Por exemplo, o casamento. Você casa com alguém porque você ama aquela pessoa e você tem fé que aquela pessoa vai cumprir o compromisso dela com você. Quando você casa com alguém, você tem fé naquela pessoa, na palavra dela. Quando ela diz para você: eu te amo. Quando ela diz: vamos caminhar juntos, não é? Vamos construir uma família juntos. Não é um passo no escuro, você põe assim uma venda e você vai tateando. Não. É um passo real, concreto, porque você crê naquela pessoa. Você acredita nela. Isso é fé. Então, todos os nossos relacionamentos são baseados também por um ato de fé. Por que fé? Porque você está vendo só aquilo ali, mas tem muito mais ainda naquela pessoa, talvez, que você não conheça. Ela pode dizer algo, mas você tem que ter fé que aquilo que ela está dizendo seja verdadeiro. Está entendendo? Então, é um passo de fé para você crer. Eu notei aqui que os sentimentos, que o compromisso que ela está fazendo com você, que é de um casamento, seja realmente verdadeiro, não é? Então, é necessário sim ter fé naquela pessoa, botar fé, crer naquilo que ela está dizendo. E não somente, eu usei esse exemplo de um casamento, porque eu creio que é a base da nossa sociedade, que são as famílias, mas também em outros relacionamentos, como negócios.
Você vai fechar um contrato com alguém? Claro que você vai conhecer com quem você está fechando o contrato, você vai saber as cláusulas do contrato, você vai estar ciente de todos os papéis que estão ali, as normas, mas tem que ter um grau de fé no teu coração para que aquela pessoa venha cumprir as palavras daquele contrato. Você faz crendo que aquele parceiro, aquele sócio, aquela pessoa com quem você está fazendo esse contrato vai cumprir a parcela dele, a parte dele. Isso também requer confiança e requer fé. Você está entendendo? Então, muitas pessoas falam: ah, fé é só aquilo que eu vou me deixar me levar a Deus. Não, nos nossos relacionamentos, nas nossas transações, nos nossos negócios, não é? Quando uma pessoa, muitas vezes, tem pessoas que têm fé, confiam demais, e aí elas vendem fiado, né? Ah, vai pagar, porque eu tenho fé que aquela pessoa vai me pagar. Então, hoje, nós vamos entender essa questão da nossa fé em Deus para crer nele, nos chegarmos a Deus. A nossa vida, o nosso andar com Deus é pela fé, sabe? E é uma fé ainda mais intensificada, eu diria, até maior, porque as pessoas você vê, nós enxergamos. Claro que nós enxergamos só aquilo, o exterior. Muitas vezes tem muito mais envolvido que nós não vemos. Mas Deus, nós não enxergamos Deus. Muitas vezes nós não sentimos a presença dele. Muitas vezes nós, claro, todas as vezes a gente não pode nem tocar nele. Mas Deus existe. Por isso tem essa palavra aqui para nós, não é? É a convicção daquilo que você não vê, a certeza de que aquilo, né? A fé te leva para você ter convicção e certeza de fatos que não se veem e de situações que ainda você ainda não pôde vê-las de uma maneira concreta. Tem uma outra passagem muito tremenda que eu gostaria de abrir agora também e dizer para você. Ela está aqui em Efésios. Se eu não me engano, é Efésios capítulo 2. Vamos lá. Na realidade, essa passagem, ela não, a sua origem não está em Efésios. Efésios cita aqui uma outra passagem, não é? Do Antigo Testamento, aonde se fala por fé, de fé, né? Porque pela graça sois salvos, mediante a fé. Não é? É, isso não vem de vós, é um dom de Deus. Mas também em outra passagem, se não me engano, eu acho que está em Romanos, na realidade, eu estou um pouco equivocada aqui. É Romanos, capítulo 1. Se eu não me engano, está aqui no versículo 17, que diz assim: visto que a justiça de Deus se revela no Evangelho, de fé em fé, na palavra de Jesus, o Evangelho de Cristo. A justiça de Deus se revela na palavra dele. E ela vem de fé em fé, como está escrito. E aqui ele está citando Abacuque, o profeta, porque foi lá que foi escrita essa palavra primeiro, em Abacuque capítulo 2, versículo 4. Mas ele cita aqui no Novo Testamento, em Romanos capítulo 1, versículo 17, que diz assim: o justo viverá a sua vida, viverá, vai caminhar, vai prosseguir a sua caminhada. Como? Pela fé, pela sua fé em Deus. O justo viverá pela fé. Anota bem esse versículo hoje. Eu acho que todos nós precisamos entender esta passagem. Ela foi escrita para nós. O Espírito Santo, ele capacitou, ungiu o autor de Romanos, que é o apóstolo Paulo, para escrever essa palavra. Foi Paulo o autor físico de escrever, mas o autor que inspirou Paulo foi Deus, para dizer: o justo vai viver confiando em Deus. O justo vai viver com seus olhos em Deus. O justo vai viver com a sua fé depositada em Deus. Para você hoje essa palavra, para mim hoje essa palavra. A nossa vida com Deus é pela fé.
o nosso relacionamento. Por isso que muitas vezes é difícil. Porque você não vê, você não sente, você muitas vezes não percebe. É um ato de fé. É uma fé atuante que me leva a Deus. Oração é um ato de fé. Você ora crendo que você está falando com Deus e Deus está lhe ouvindo. Leitura da palavra é um ato de fé. Esse livro tem um autor, Deus. Deus permitiu que todos esses autores aqui, de todos esses livros, na realidade, muitos livros, é um só autor, porque o apóstolo Paulo, ele já escreveu quase que a metade do Novo Testamento, né? Vamos dizer, boa parte, claro, que foi inspirado por Deus. Deus é o sumo autor. Mas para você ler toda essa palavra, tem que ter fé. Para crer no que ela te diz e crer que Deus a inspirou. Então, o justo vai viver pela sua fé em Deus. Então, é um ato de fé orar. Você exerce a tua fé na oração. Você exerce a tua fé a cada momento que você abre a palavra. E até mesmo aqui, você que é um telespectador da Boas Novas e deste programa e de todos, aqui é um programa da palavra, o que está sendo colocado em prática aí? É a tua fé. É pela fé que você ouve a palavra todos os dias aqui no ministério, abrindo a Bíblia. A fé que Deus colocou no teu coração. E ela é exercida. E cada vez que você exerce mais, mais fortalecida ela fica. Existe sim fé fraca. É aquela fé que ela é não exercida. É a fé que permite dúvida. É a fé que permite a presença da incredulidade. Eu acho que nem permite, porque incredulidade não anda com fé. Mas tem momentos que você quer duvidar. Então a fé, quanto mais você lê a Bíblia, mais você fala com Deus, mais você se busca a Deus, mais a tua fé é fortalecida. Fé para crer e viver. Você está entendendo? Quão importante é a tua fé em Deus. Muitas pessoas depositam fé em coisas erradas. Por exemplo, muitas pessoas colocam a suma, o total, a força total da sua fé num outro ser humano. Mas a Bíblia diz também, se eu não me engano, está aqui em Isaías, capítulo 17, o capítulo, vamos ver aqui rapidinho para mim não errar. Diz, fala assim, maldito é o homem que confia no homem e que faz do braço direito a sua força, né? Confia na força daquele homem. Então, isso é muito perigoso. Na realidade, não é Isaías, não, é Jeremias. Jeremias, capítulo, vamos lá comigo rapidinho, porque eu acho que vale a pena. Deixa eu olhar aqui para essa câmera aqui. Olha só o que diz Jeremias, se eu não me engano, é o capítulo 17 mesmo. E é o versículo 5. Assim diz, maldito o homem que confia no homem e faz da carne mortal o seu braço. E aí ele se aparta o seu coração do Senhor. Por quê? Porque ele está confiando no homem. Confia na sua conta bancária, confia na sua capacidade, confia nele mesmo como homem e confia no próximo também. E a Bíblia fala, maldito esse homem que põe toda a sua confiança nele mesmo como homem e em outro homem. A Bíblia declara isso, não é eu que estou falando. Então a nossa fé, a nossa confiança deve estar primeiramente em Deus. Deus, ele é digno de toda a nossa, nosso louvor, de todo o nosso amor e de toda a nossa fé. Por isso que eu comecei aqui dizendo, muitas pessoas têm fé, mas colocam a sua fé no lugar errado. Colocam a sua fé num Deus que não existe, um Deus morto, parado, estagnado, que tem que ser carregado. Coloca sua fé em pessoas, em circunstâncias.
aquela circunstância está boa, está de pé, pode vir um problema financeiro, um problema aí, sabe, não sei, de dificuldades, como nós estamos passando agora no nosso país, não é? Em crises. E aí o que acontece com aquela estabilidade que estava ali, que você confiou tanto? Ela vai por água abaixo. Estava crendo, estava confiando, minha fé estava naquilo. Por isso nossa fé tem que estar completamente depositada, focada em Deus. A Bíblia diz que o justo viverá a sua vida pela fé, fé em Deus. Fé para viver, para crer e para viver. Vou dizer algo para você hoje. Deus ama ver fé no teu coração. E Ele quer que essa fé cresça. E Deus prova a nossa fé. Deus testa a nossa fé. A nossa fé é provada e testada, diz Pedro, 1 Pedro, se eu não me engano, capítulo 1, que ela é testada e provada como ouro. O ouro passa pelo fogo. Quanto mais ele é purificado pelo fogo, mais puro fica o ouro. E assim é a nossa fé, que é mais valiosa do que o ouro. Deus prova a gente, porque Ele está provando a nossa fé. Ele quer que aquela fé fique pura, fica forte, intacta. Então, o que que Ele faz? Ele permite adversidade na tua vida. Ele permite momentos difíceis, momentos complexos, momentos de dor, momentos de aflição, momentos que você às vezes quer perguntar, questionar, ficar chateado. E você fala, da onde está vindo tanto problema na minha vida? Deus permite circunstâncias, porque Ele ama a fé que está no teu coração. Sabe por quê? Porque essa fé no teu coração e no meu é o canal que nos leva a Ele. É pela fé que nós temos um relacionamento com Deus. E se a fé é o agente que nos leva a Ele, Ele quer trabalhar que essa fé seja mais forte, mais ousada, mais pura, mais sincera, mais forte. E aí Ele vai trabalhar para isso. E aí entra então esses momentos de dificuldade. É Deus trabalhando e forjando a nossa fé. Você crê nisso? Crer nisso hoje é pela fé. Você não está em vão hoje aí assistindo, abrindo a Bíblia. Você é um homem de fé, uma mulher de fé, porque você está na palavra. E é pela fé que você crê nessa palavra que é liberada. É a palavra de Deus. O justo viverá a sua vida pela fé. Jesus falou algo muito interessante em Mateus, capítulo 4. A gente vai para essa passagem rapidinho e depois a gente vai para o nosso intervalo daqui a pouco mais. Tá bom? Olha o que diz aqui em Mateus capítulo 4, palavras de Jesus quando ele foi tentado pelo seu maior inimigo, que é o nosso inimigo também. O inimigo de Deus é nosso inimigo também, o diabo, Satanás. Tentou Jesus, depois de dias no deserto, passando fome, ele estava em jejum, ele estava ali, na presença de Deus. E Satanás só ataca quem está na presença de Deus. O inimigo não vai atacar quem está longe dele, não. Ele sabe que aquela pessoa já está no arraial dele. Ele que meio deixa, tá, sabe que já está lá, desgraçado, ele vai lá ocupar o tempo dele para atazanar, perturbar, tentar aqueles que estão vivendo para Jesus, que é você e eu, que vivemos para Deus. Então ele vai querer pegar e destroçar, incomodar, tentar, perturbar, sabe? Então ele perturba. E aqui Jesus estava na presença do Pai, naquele lugar no deserto, no jejum. E aí ele tenta Jesus com uma coisa muito básica, alimento. E Jesus responde para o inimigo, para Satanás, na palavra que está em Deuteronômio, capítulo 8, versículo 3. Diz assim: olha, não é só de pão que vive o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. Não é só de pão que eu vou viver a minha vida. Eu vou me alimentar, não é só de comida. Eu vou me alimentar para ter uma vida plena.
da palavra que vem de Deus. Para você hoje essa palavra. Não só de pão vive você e eu, mas da palavra que procede de Deus para a nossa vida espiritual. Porque a minha vida espiritual também tem fome. E se eu deixar ela com fome, passando necessidade, ela vai minguando e vai ficando fraca. Mas para que toda essa palavra que vem da boca de Deus, eu crer nela, o que eu preciso? Fé. Preciso crer que é Deus inspirando, que é de Deus essa palavra. Preciso crer em Deus. E quanto mais eu creio na palavra, quanto mais eu leio a palavra, quanto mais eu chego perto de Deus, mais forte será a minha fé. Está entendendo? Quando, nessa mesma passagem aqui, na mesma passagem, capítulo 4, é um relato da vida de Jesus. A tentação, depois Jesus, ele volta para Galileia, e aí ele chama os seus discípulos. Aqui no versículo, no capítulo 4, caminhando Jesus, versículo 18, no mar, ele viu um homem chamado, dois irmãos, Simão, que era Pedro, e ele viu André lançando as suas redes ao mar. E aí ele falou para aqueles dois homens, vinde após mim, venha, siga-me. E deixaram esses homens imediatamente tudo para trás e seguiram Jesus. Sabe como é que a gente pode dizer o nome desse seguir aqui? É um seguir de fé. Eles não conheciam tão bem Jesus, mas eles seguiam Cristo. Foram discípulos de Jesus pela fé. Seguiram Cristo. Deixaram tudo pela fé. Então hoje, Deus honra quando você faz isso. Quando você crê nele, claro, pela fé. Quando você dá um passo ousado, crendo nele, pela fé. Hoje, quem sabe, Deus está pedindo algo de você. Uma missão, um trabalho, algo que você deve estar fazendo para ele. Mas requer fé da tua parte. Honre Deus com a tua fé. E Deus vai lhe honrar também. Pense nisso. Deus vai lhe honrar. Porque você está honrando ele com a tua fé. Amém? Essa é a palavra que Deus tem para nós hoje. Tem mais. Nós vamos voltar agora no próximo bloco, falando sobre algumas passagens que a gente leva assim tão, né? Ah, é tão normal. Mas se a gente for olhar bem, tudo aqui na Bíblia, tudo que Deus fala conosco, tudo que nós fazemos, a nossa vida, a importância de nós termos fé em Deus. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo e eu aguardo você. Não saia daí, tá bom? Pega o teu chá, teu café, mas fique aí ligado porque o Espírito Santo tem mais para você e para mim. Daqui a pouco mais nós voltamos com você. Estamos de volta com você hoje falando sobre a fé. Eu gostaria, antes de nós entrarmos aqui em outra passagem, voltar para o nosso texto base, que está em Hebreus capítulo 12, que define o que fé é. Fé é a certeza das coisas que se esperam e a convicção dos fatos que você ainda não vê, daquilo que não se vê. Mas eu gosto da passagem que vem antes dessa de Hebreus 11. Eu li para você agora Hebreus 11, versículo 1. Hebreus 10, no versículo 19, diz assim: tendo, pois, irmãos, coragem, intrepidez para entrar no Santo dos Santos pelo sangue de Jesus. Significa, tendo coragem de chegar perto de Jesus, de ter um relacionamento com ele, porque ele abriu esse caminho. Santo dos Santos é o lugar mais que os sacerdotes entravam naquele lugar para levar o pecado do povo, para eles receberem perdão, para trazer bênção. Ele somente podia chegar perto. E muito limpo e purificado. Se tivesse alguma coisa errada com ele, ele morria na presença de Deus ali. Mas Jesus veio e aí caiu aquela cortina que nos separava. Foi rasgado o véu do templo, de cima para baixo, assim, rasgou tudo. Significa que não tem mais um representar. É você, pode vir você para Deus. Jesus te lava, Jesus te purifica, Jesus te faz capaz. Ele te,
te santifica para você poder então chegar na presença dele. E aqui está falando que você pode chegar então com coragem. Não tem que ter medo, não, porque antigamente tinha muito medo, porque ia morrer. A santidade de Deus matava aquela pessoa, porque ela estava com erro, com pecado. Mas agora você pode vir, por quê? Porque o sangue de Jesus abriu um caminho, abriu, sabe, uma oportunidade para você poder chegar mais perto dele. Pelo novo e vivo caminho que nos consagrou pelo véu, isto é, pela sua carne. A morte dele fez com que houvesse aquele véu, né, fosse rasgado para você ter intimidade com Deus. E tendo grande sacerdote sobre a casa de Deus, aproximemos-nos com sincero coração e com a certeza plena, confiança, tendo o coração purificado da má consciência e lavado o corpo com água pura. Guardemos firme a confissão da esperança. O que é a confissão da esperança? A tua salvação. Guarde bem, não deixe o inimigo fazer você errar o caminho, pecar, sair da vontade de Deus. Guarda bem, porque quem fez a promessa é fiel. Deus que prometeu para você todas as bênçãos que estão em Cristo Jesus, salvação eterna, vida eterna, Ele é fiel para cumprir todo bom, todo bem na tua vida. Muito tremenda essa passagem. Se você puder anotá-la, Hebreus capítulo 10, do versículo 19 em diante. Mas eu quero agora falar também sobre outras passagens. Tem um versículo que eu amo muito na Bíblia, mas sem fé não podemos entendê-lo. Um versículo como Romanos capítulo 8, versículo 28, que diz assim: todas as coisas contribuem para o bem daqueles que amam a Deus. É pela fé que eu tomo posse dessa passagem. Porque se eu não tenho fé em Deus, de que uma tristeza, uma decepção, uma afronta, um momento de dor, Deus está permitindo, porque aquilo vai ser transformado em glória, em bem, em sucesso. Deus vai transformar o sofrimento em glória. Quer dizer que todas essas coisas que aparentemente são tão ruins e terríveis, Deus está trabalhando para um bem maior que eu nesse momento não estou enxergando. Mas pela fé eu creio que o bem maior está vindo. Você está entendendo? É necessário ter fé para crermos em toda a palavra. E em versículos como esse, que você fala, não, todas as coisas boas contribuem para o bem. Não, não é isso que está escrito aqui na Bíblia. Só se for na tua. Porque aqui está escrito, todas as coisas, quer sejam coisas trágicas, complicadas, difíceis, tristes, desesperadoras, coisas que faz você chorar, todas essas coisas, Deus permite, porque elas estão contribuindo para o bem, para o teu bem, não é o bem de Deus, é o teu bem, para o bem da tua vida, para a tua felicidade, para a tua estabilidade, para a tua fé, é para você que está contribuindo bem. Então, para você acreditar e crer nesse versículo, tem que ter fé. Porque na hora você não está vendo o bem. Você está vendo só o mal. A enfermidade. O problema no lar. A separação temporária. Sabe? Você está vendo a enfermidade. As brigas, a confusão, a tristeza. Revolta, afronta, dificuldade. E você fala... Por que eu estou passando isso? Temos que ter fé que todas essas coisas Deus permite e elas estão contribuindo para o nosso bem, para o bem daqueles que amam a Deus. Você está entendendo hoje porque Deus está nos levando a falar sobre fé? É para você entender que para você viver essa palavra, acreditar nesta palavra e saber que ela é real, é pela fé. Outras palavras, todas elas na Bíblia, eu coloquei só alguns exemplos aqui, porque é uns versículos que eu me identifico, que eu amo.
Um outro versículo que eu amo muito também está em Hebreus, capítulo 13, versículo 5, que diz assim: nunca te deixarei, nunca te abandonarei, nunca eu vou deixar você. Está aqui. De maneira alguma te deixarei, nunca, jamais. Olha o que Deus é tremendo. Ele coloca nunca e jamais juntos. Quer dizer, de jeito nenhum eu vou te abandonar. Como é que você vai crer numa palavra dessa? Pela fé. Tem que ter fé que Deus falou isso. E Deus falou. Mas às vezes a nossa fé é fraca. Deus já fez a parte dele. O problema não é Deus. O problema é a nossa fé, a nossa confiança. O problema está desse lado aqui. De lá, tudo é perfeito. A imperfeição está desse lado do céu, para cá. Está em nós. Temos que crer nessa palavra. Então, para crer que Deus, nos momentos que eu estou sentindo tão só, e quem sabe hoje você está sentindo tão sozinho, tão triste, tão abandonado, tão solitário, é nessa hora que Deus quer que você tenha fé para crer que Ele está colado em você, aí juntinho de você. Ele fala: nunca te deixarei, jamais te abandonarei. E em Mateus, no último capítulo, no versículo, capítulo acho que é 28, versículo 19, diz: eis que estou com vocês até a consumação do século, até acabar tudo, mas eu vou estar com vocês todos os dias. Então, temos que ter fé. Deus falou, então está falado. Eu creio, eu acredito, a minha fé está na palavra dele. Temos que ter fé para todas as outras palavras que Deus fala. Eu amo 1 João, capítulo 3, versículo 8. Eu sempre uso essa passagem nas minhas orações, quando estou orando para Deus libertar alguém. Alguém que eu estou orando para aquela pessoa. Alguém que nós amamos, né? A gente ora por familiares, por pessoas, por amigos. E você ora: Senhor, liberta fulano. E aí você ora aquela palavra poderosa: para isso se manifestou o Filho de Deus. Para isso Jesus veio. Para quê? Para destruir as obras do diabo. Aonde? Na vida daquela pessoa por que você está orando. Jesus veio para destruir todas as obras do diabo. Tens que crer nessa palavra. Como? Pela fé. Aí quando você ora ela, ore pela fé, crendo: Jesus, está escrito, a tua palavra declara que tu viestes para destruir toda obra do diabo. É pela fé que eu creio nessa palavra. Então, oração é uma ação que você faz de fé, pela fé. E crer nessa palavra também requer fé. Sabe? E é tão importante isso hoje. Porque nós vivemos num mundo que tem que ver para crer. Que as pessoas perdem fé uns nos outros. E essa falta de credibilidade um para com o outro, às vezes é transferido para com Deus também. Elas ficam amargas um para com as outras, duvidosas uma com a outra, sabe? Ficam assim decepcionadas, sabe? A coisa mais triste é uma pessoa decepcionada com o próximo, porque ela vai querer transferir essa decepção, muitas vezes, para Deus. Muitas vezes uma pessoa está decepcionada com o pai, com a mãe, com o parente. Eu não esperava isso dela, dele, com o marido, com a esposa. E aquela decepção, ela transfere. Ela fala: ah, mas sabe, será que Deus também me ama? Será que Deus vai me decepcionar? É triste isso. Eu quero dizer para você hoje, querido, não transfira esse sentimento para Deus. Deus é fiel. Deus é justo. Deus é bom. Deus é bom e sempre continuará sendo. Mesmo que as pessoas não sejam, mesmo que elas não são tão boas, mesmo que elas não sejam fiéis, mesmo que elas nos enganem, que nos firam, venha ferir você, venha ultrajar você, venha enganar você, venha afrontar você, venha fazer você de bobo, de boba, de palhaço, Deus não faz isso com você. É pela fé que você vai crer nesse Deus.
De Deus muito firmes são as promessas. Falhando tudo, elas não falharão. Se das estrelas, o brilho cessa, mas sua palavra, suas palavras brilharão. É um hino da nossa harpa cristã. 4:5-9. Eu amo essa música, esse louvor. Estou citando ele para você. Mas essa é a fidelidade de Deus hoje para você. E você deve ter fé. Por isso que o inimigo quer ferir a tua fé. Ferindo a tua fé, ele fere o teu relacionamento com Deus. Ferindo a tua fé, ele esfria o teu amor, o teu andar, o teu zelo para com Deus. Porque ele sabe que fé te leva a Deus. Ele vai fazer de tudo para você não ler Bíblia. Porque Bíblia fortalece a tua fé. Vai fazer de tudo para você não orar, buscar Deus. Porque ele sabe que quando você começa a orar, a tua oração vai te aproximar a Deus. A leitura da palavra vai fazer você chegar perto de Deus. E para a igreja fortalece a tua fé. Eu congrego, eu amo a igreja a qual eu pertenço. Eu não fico lá na frente, não. Eu fico sentadinha como membro. Eu preciso receber de Deus para poder dar também. Então nós precisamos congregar. Nesse congregar, a fortalecimento da nossa fé. Por isso que muitas pessoas ligam para esse programa. Ligam e falam, ora pela minha fé está fraca. Eu lhe pergunto, estás indo para a igreja? Está lendo a tua Bíblia? Está orando? Está em Jesus? Porque se você ficar ao léu, vou dar um tempo para não, vou para a igreja não, porque eu não gosto daquele pastor, não gosto de sei que lá, sei que lá, sei que lá. Então cuidado. Porque é na igreja, na casa do Senhor, que você é fortalecido, a tua fé. Não deixe de congregar, está aqui também. Nessa mesma passagem que eu li para você de Hebreus 10, se não me engano, é o versículo 25, diz assim, e não vos deixeis de congregar, não deixe de ir para a igreja, de estar na casa do Senhor, no corpo de Cristo, sendo fortalecido. Eu quando vou para a igreja, eu saio de lá uma gigante, sabe, cheio de fé, de esperança. Deus fala comigo, Deus trata comigo, Deus me cura, sabe? Então nós temos que estar na casa do Senhor. Fé é gerada. E o inimigo quer que a tua fé fique fraquinha, então ele vai te isolar. Vai para a igreja não, lê Bíblia não, busca não, não ora não, não faz nada não, fica aí paradão, fica aí na tua. Cuidado, porque o inimigo quer acabar é com você. E ele sabe aonde ele vai minar. Ele vai minar aquilo que é mais importante, que é a tua, que é o teu ponto de encontro com Deus, que é a tua fé. A Bíblia fala que a fé vem pelo ouvir. Ouvir o quê? Palavra. Está em Romanos isso. Vamos lá rapidamente, a gente vai terminar com esta, com este pensamento tremendo da palavra do Senhor. Quando eu falo pensamento, falo de versículo. Olha só o que diz aqui, Romanos capítulo 10, é o versículo 17, e assim a fé vem pela pregação, a fé vem pela pregação da palavra de Cristo, a fé vem pelo ouvir da palavra de Deus. Aqui fala, se com a tua boca você confessar Jesus como Senhor, no teu coração você crê que Ele ressuscitou dos mortos, você será salvo. Como é que você faz isso? Pela fé. Porque com o coração se crê para a justiça, com a boca se confessa para a salvação. Tem que crer e confessar. Porque está escrito, todo aquele que crê não será confundido. Aqui, claro, Romanos está citando Isaías, né? Isaías 28 diz isso. Pois não há distinção entre judeu e grego, uma vez que todos, né, são do Senhor. Porque aquele que invocar o nome do Senhor vai ser salvo. É pela fé, mas você vai invocar e você vai ser salvo. E assim a fé vem pelo ouvir. Ouvir do quê? Da palavra, da pregação da palavra. A palavra de Cristo. Olha que tremendo. Então, é muito tremendo como Deus quer hoje fortalecer a tua fé. E você tem que entender
que o inimigo quer minar a tua fé. Guarde ela. E a maneira de guardar a tua fé é você estar guardado em Jesus, guardado o teu coração em Cristo, buscando Jesus, estando na palavra dele, na casa dele, orando, vivendo a tua vida em obediência a ele. A tua fé vai estando guardada nele. E fé cresce, vai ficando maior, vai ficando mais forte em Deus, fortalecido em Deus. E hoje Deus quer isso para você. É a palavra dele para você hoje. Sabe por quê? Porque ele te ama. Deus não quer o teu mal. Deus sempre quer o teu bem. Se Deus é por nós, quem vai ser contra nós? Quem é contra nós é o inimigo de Deus. Não se iluda. Tem pessoas que acham que Deus quer matar elas. Não. Deus não quer o teu mal. Deus quer o teu bem. Deus é por nós. Ele torce por nós. Ele quer a nossa vitória. Ele quer o nosso bem. O problema não é Deus. Deus nunca vai ser teu problema. Deus vai sempre ser tua solução, tua vitória, a tua alegria, a tua paz. Tudo que é de bom vem de Deus. E vem pela fé neste Deus. Por isso hoje Deus está falando contigo sobre isso. Amém? Receba essa palavra. Se você gostaria de anotar alguns versículos, anote. Hebreus capítulo 10, versículos 19 em diante. Hebreus capítulo 11. Hebreus capítulo 12 também. Romanos capítulo 10. Você pode anotar também outras passagens, como Romanos 8, 28. Eu tinha mais aqui para a gente falar, né? O justo viverá pela fé. Romanos 1, versículo 17. Mas na realidade está em Abacuque, capítulo 2, versículo 4 também, que fala que o justo vai viver pela sua fé em Deus. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo e nós vamos voltar daqui a pouco mais orando com você. De volta com você, nós louvamos a Deus por todas as bênçãos que Ele tem nos dado. A Maria Evangelina, ela liga de Angra dos Reis e ela diz que ela foi curada de um tumor e agradece a Deus e também pelas orações. Que coisa maravilhosa! É tão bom de ter todo dia um testemunho. Ontem tivemos e hoje temos outro testemunho de cura. Sabe o que é isso? Jesus, Ele responde orações, amém? Vamos orar pela Luana, para o Senhor tocar no seu sogro, que é o Pedro, que está internado, né? Perdão, pelo Pedro e seu sogro, que é o Juarez, que está internado. Vamos orar também pelo pai da Rúbia, que é o seu Manuel. Orar também pela vida da Lucinha, que pede oração, pela sua saúde. A Liliane, pelo seu marido, ele a deixou. Vamos orar por ele, o nome dele é Albuquerque. Vamos orar também pelo Leandro, pela Daiane e orar pela Nívia. Vamos orar por essa família toda, amém? Orar pela Adeline também, Adelide, pelo seu filho que é usuário de drogas, para Jesus libertar o Danilo. Jesus pode, Adelide, ele tem todo o poder, sabe? Não subestime, ore, sabe? Deus pode fazer aquilo que o homem não pode. Mas tem que ter alguém na brecha pelo Danilo, orando. E você é essa pessoa. Deus vai te fortalecer para você continuar. Vamos orar pela Madalena, que está enferma. Orar pela Elisete, que está internada. A sua irmã Cristina e Tiago também, e Sidney, que são de Goiânia, que estão no vício. Quem pede é Maria, de Angra dos Reis. A Fabiane também pede pela sua família, vida espiritual, vida financeira. Ana Maria, pelos seus netos, o Ícaro e pelo Kaique. Nós vamos orar por esses dois. Orar também por Maria, pela sua família, pela Alessandra, Stephanie, Menaena e Dilson e Sidney. Do Rio de Janeiro também, a Ivaneide pede para uma pessoa, o seu irmão, que foi mordido por uma cobra, para Jesus totalmente restaurá-lo. Vamos orar pela sua família. Vamos orar também pelo filho Renan,
aqui essa pessoa, eu não estou entendendo o seu nome, mas a gente vai orar pelo seu filho, tá bom? E orar pelo Severino, que está desanimado, passando por perseguição, luta. Meu irmão, isso pode ser também um forjar da tua fé. Deus está firmando a tua fé, fazendo ela mais forte. Fé, ela não é forjada oba-oba, na montanha alegre. É nas horas de vale que Deus fortalece a nossa fé. Então, fique alegre no Senhor. A tua fé está sendo provada, que ela está crescendo, amém? E é nas lutas que a nossa fé cresce, amém? Que o Senhor possa te abençoar e você permanecer firme em Jesus. E você vai cantar assim o hino da tua vitória em Cristo Jesus. Pai, em nome de Jesus, nós oramos agora por cada vida aqui representada, por aqueles que estão em drogas, como Danilo, Pai. Nós cremos que o teu poder, Senhor, é maior do que qualquer outro, Pai, que tu podes operar na vida do Danilo, libertando ele, tirando esse desejo, tirando, Pai, todo esse, sabe, esse vício da vida do Danilo. Nós cremos, Pai, na restauração de lares. E nós te pedimos e suplicamos, Pai, que tu venhas restaurar o lar, Senhor, da Liliane, Pai. Nós oramos em nome de Jesus. Ela é de Manaquiri, aqui no Amazonas. Venha visitá-la, Senhor. Venha visitar, Senhor, o Manuel, com cura. Visitar, Senhor, o Juarez também, Senhor. Venha, Senhor, venha fazer a obra na vida da Madalena. Senhor, toque em cada um aqui com cura. Na família da Maria, aqui de Mauazinho, cada um. Este que foi picado por essa cobra mordida, que o veneno, Pai, que possa estar no sistema dele, venha curá-lo completamente. Nós oramos agora também pela família da Fabiana, nós oramos agora pelo Renan, Senhor, esse filho querido. Nós oramos, Pai, por todos aqui representados. Dá força ao irmão Severino, Pai, para vencer, para, Senhor, ser forte na tua palavra e em ti, Senhor. Nós oramos, Pai, por todos aqui que estão precisando, esse que está no vício, Pai, que está ali em Goiânia, Senhor, toca, Pai, com cura e libertação. É o que nós te suplicamos, Jesus, no teu santo e precioso nome. Amém, amém, amém. Fica na paz e em fé. Fé no Senhor Jesus Cristo, porque Ele é fiel. Amém? Deus te abençoe e até nosso próximo programa, se Deus quiser.